se torne membro aqui do canal e assiste os vídeos primeiro que todo mundo. Lembrando que pessoa que se tornar membro aqui do canal, você poderá acessar o vídeo primeiro que todo mundo, rapaziada. Por exemplo, esse vídeo aqui do A14, só quem é membro assistiu primeiro que todo mundo. Então fica atualizado o mais rápido possível. Aqui é outro vídeo também que já está disponível desde ontem, pessoal, somente para membros. E para quem não é membro, vai sair apenas hoje, tá? Então seja membro. Clica aqui nesse botão Seja Membro e você pode ver que tem vários valores: R$ 2, R$ 3, R$ 8. Lembrando que qualquer desses valores aqui você vai estar tendo antecipadamente aí os conteúdos aqui do canal. Então se torne membro aí do canal Android Sempre e do canal Android Allen. Fala pessoal, beleza? Aqui quem fala com vocês é o Allen, trazendo mais um vídeo bem rapidinho mesmo, pessoal, só para mostrar para vocês que chegou finalmente o Android 13 Go, né, pessoal, pro A03 Core, como eu falei para vocês que iria chegar no finalzinho do mês, né, pessoal? Estamos aí praticamente no final do mês, dia 22 de dezembro. Um salve para nosso maninho aqui, Júnior, Eurípides Júnior. Vou chamar de Júnior, acho que é mais fácil, né? Ele até mandou mensagem aqui, ó. Sou inscrito do seu canal, você é o Allen, dono do canal Android Sempre. Então ele mandou aqui, pessoal, ó, sistema operacional Android Go 13, né? Incrível que a Samsung não corrigiu, tá Android, né? Mas enfim, chegou aí pesando aí 988,76 megas, né, pessoal? E ele tá aqui patch de 1º de novembro de 2023 e binário, deixa eu ver se ele tem binário. Binário 3, tá? ZTO Brasil. Então não tem ROM do Panamá, não tem nada dessas coisas não, tá, pessoal? É a versão oficial ZTO Brasil, beleza? Então é só um vídeo bem rápido mesmo, tá, pessoal? Só liguei a câmera aqui e comecei a gravar só para alertar vocês que chegou e vai sair para todo mundo, tá, esse vídeo, tá, pessoal, porque eu preciso postar imediatamente para poder alertar para vocês que simplesmente chegou de surpresa, tá, pessoal, chegou agora 5 horas da tarde, beleza? Mas enfim, é isso, é muito importante você atualizar e formatar, porque senão vocês aí atualizam e depois falam, ah, meu celular continua reiniciando, ah, que tá aquilo, não sei o que, não sei o que. Claro, você não formatou o telefone, claramente nunca vai resolver os problemas sem formatar, então atualiza e formata, pessoal, beleza? Então faça isso, atualiza, depois que você atualizou, salva tudo bonitinho, enquanto você estiver baixando, salva tudo bonitinho, que aí atualizou, você vai lá e formata para você ter o seu telefone bonitinho sem nenhum problema, beleza? Então tá aí, mano, ele já até atualizou a versão dele, ele tá usando aqui as paletas de cores, como você pode estar observando. E aqui você pode ver, né, o easter egg aí do Android 13, né, pessoal, que ele mandou aqui pra gente também. Mas é isso aí, galera, chegou aí o Android Go 13, finalmente a espera acabou, tá? É só vocês baixarem e ser feliz. Lembrando que isso aqui é o último update do A03 Core, ele não vai pro Android 14, tá, pessoal? Pode esquecer o Android 14 pra ele, ele vai receber apenas patch de segurança e patch demorado, beleza? Então é isso, galera. Um grande abraço. Valeu!